bloco falando sobre o que é que a gente está pensando aqui sobre zona de conforto, como é que sai dessa zona de conforto. É, a gente tem visto aqui que a zona de conforto, ela não é um lugar de descanso, né? Não, ela é um lugar que te engessa. Né? Ela é um lugar que te... Ela te reduz, paralisa. E o movimento que a gente está aqui pensando em criar é um movimento que ele deve ser gradativo, mas deve ser constante. Você não deve pensar que você iniciou o movimento, mas está bom esse início aqui, vou ficar parada aqui nisso. Não, peraí, você precisa dar o próximo passo. E aí a gente está te dando ideias, sugestões, tentando te inspirar para que você saia de rotinas que te engessam, porque você fica com medo de pegar o outro itinerário e só faz aquele, porque você fica com medo de provar um outro sabor e só prova aquele. Gente, vamos tentar expandir as nossas possibilidades. Legal. Isso quem faz somos nós. Aí muitas vezes a gente vê as pessoas dentro de casa com medo, assustada, e a gente não sabe nem por quê. O que está acontecendo? Começou na gente mesmo. Isso. Né? Que ficou com medo disso, com medo daquilo. No estágio que eu fiz uma vez de psicologia, né, antes de terminar a faculdade, e que a minha supervisora perguntou, você sabe, se ela estiver escutando agora, né? Você sabe aplicar. Dizendo, eu queria dar um seminário aqui na empresa, entendeu? Sobre o teste de Rosenvaz. Você sabe? Eu falei, eu sei, eu nunca nem tinha ouvido falar. Eu falei assim, eu vou pegar isso com afinco essa semana. Era algo novo, porque eu estava já no meu papel ali, fazendo o meu trabalho, já estava muito cansativa. Eu falei, eu vou pegar isso. Legal. Porque eu sabia que pelo menos alguma coisa eu tinha lido, alguma coisa. Mas não sabia, assim, diretamente como seria. Quando eu peguei, era bem difícil, mas pastora, eu peguei com firmeza. E sabe que na hora que a gente, quando eu me lancei, quando a gente foi dar o seminário, eu percebi que eu estava conseguindo saber mais até do que a outra, entendeu? Que sabia que eu ia fazer um suporte para ela. Ela queria um suporte para quem ia dar o seminário. Mas eu vejo o Senhor. Às vezes você fica achando que não vai partir para uma outra frente na sua vida com medo. Mas a gente não vai sozinha, né? A gente vai com o Senhor. E você falou uma coisa maravilhosa de Deus para todos nós aqui. Assim, muitas vezes a nossa zona de conforto está naquele lugar do não vou, não posso, não dá. E é meio, sabe? Não, porque se eu falar que eu vou ter que estudar, eu vou ter que tudo investimento, eu vou ter que chegar cedo, eu vou ter que... Me deu nervosinho. Mas eu vou ter que sair e eu vou ter que sair e crescer. Então é melhor dizer que não posso, não dá, não vou, não quero, não. Mas o legal, eu acho que é tão positivo a gente sair da zona de conforto, é tão positivo, porque ao mesmo ponto você vê que você depende de Deus. Eu vou pregar em tal lugar, me chamaram. Senhor, o que tu queres falar ali? Meu Deus, me orienta. Você também, você cresce. Deus vai te direcionar, mas você está na dependência do Senhor. Então, a nossa vida, nós somos guiados pelo Espírito de Deus. Vale a pena a gente dar um passo à frente, porque a gente não está sozinho. A gente tem alguém que nos direciona, alguém que nos impulsiona, alguém que... Sabe, a gente não vai na errada. O Senhor vai nos guiar. E às vezes você diz logo um não de primeira, porque você fica achando que... Não vai ser do jeito que é com outro irmão. Não, porque o fulano prega melhor que eu. Não, porque o fulano canta melhor que eu. Olha, não, porque o fulano faz melhor que Deus eu. É que nos aí, você fica assim. Você, não vou. Não. Ei, peraí. Você vai pregar, mas você vai pregar e quem vai te usar é o Senhor. Aleluia. Vai te usar do teu jeitinho. Coisa linda. Até porque você é o único, né? Coisa linda. Ontem nós estávamos ministrando. Mas aí vai sair daquele esquema que eu vi com a outra pessoa. Não. É você e Deus. Aí tá fadada até errar mesmo. Foi tão incrível. Ontem a gente estava ministrando com jovens. No final, nós estávamos jovens ajoelhados e o Espírito Santo começou a falar assim. Porque às vezes a gente faz essa oração, Senhor, me capacita, eu não acho que eu tenho essa capacitação, me capacita. E o Senhor começou a falar assim, eu te capacito. E muitos deles acham que não são capazes. E aí eu ministrei, você que não se acha capaz, nós queremos orar, olha, todos vieram. Então às vezes há um sentimento em nós de incapacitação, mas o Senhor vai nos capacitar para uma obra. Ele já está em nós. Isso, Ele vive em nós. O nome da tua capacidade é Deus. Aleluia. E ela já, essa capacidade já existe. Existe em você. Ai, Senhor, como a Joyce falou, me capacita. Aí ele está falando assim, filha,
Eu já te capacitei, eu estou em você, eu vivo em você. Ativa essa capacidade que habita em você. Ativa esse potencial que existe em você. Como que eu vou ativar? Faz o exercício de fé. Vai. Isso. E pastor, sabe o que me veio agora na mente? Vai. A gente tem medo de fracassar. E se fracassar, isso. Ele está com você. Isso. Olha, Deus falou que vai deixar ela bem perto. Eu vou ter experiência de não ter medo de não dar certo, porque eu não estou sozinha. Isso é muito lindo. Se a gente, aí se você fosse sozinha, eu ia te dizer aquele versículo. Muita calma nessa hora. Marta, capítulo 2. Mas, como você, maior é aquele que está em ti do que aquele que está no mundo. E é ele que te capacita, então vai na certeza que o Senhor é aquele que vai te dirigir. Aleluia. Vamos, mulheres da palavra do nosso Pai? Vamos. Cada uma com seu versículo. Pastora Gisela. Hebreus 12, versículo 12 e 13. Portanto, levantem as suas mãos cansadas e fortaleçam os seus joelhos enfraquecidos. Andem por caminhos aplanados para que o pé aleijado não manque, mas seja curado. Então, se meu pé está manco, eu vou enfrentar, sabe? Essa zona de conforto de achar que eu não vou aguentar. Que linda, amiga. E que vou cair, nada. E vai ser curado. Que a gente é curado. A zona de conforto pode ser aquilo que eu tô achando que é aquela minha desculpa, né? Uhum. Aquela minha muleta, né? Muletinha. Aquela minha bengala, né? Bom, pastora Márcia. Meu versículo é bem simples. Por isso não temas, porque eu estou contigo. Aleluia. Não te assustes, porque eu sou o teu Deus. Eu te fortaleço, te ajudo e te sustento com a minha mão direita da minha justiça. Amém. Isaías 41:10. Olha, amiga, Deus operou uma cura na tua vida, mulher. Maravilhoso! Para! Coisa linda! Agora, Neide Pires. A gente está falando de não ter medo de desafios. Vou falar lá de Abraão, né? Uhum. Ora, o Senhor disse a Abraão: sai-te da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai, para a terra que eu te mostrarei. E far-te-ei uma grande nação. E abençoar-te-ei e engrandecerei o teu nome. E tu serás uma bênção. Gênesis 12, 1 e 2. Agora eu vou te falar o seguinte. Aí você diz assim, mas olha só, eu às vezes não consigo ler a Bíblia, porque essa, por exemplo, essa versão... Fartei. Aí eu não vou saber ler, meu Deus do céu. Não sei nem o que é fartei. Aí sai da zona de conforto, pega uma versão. Nossa. A gente usa várias versões aqui para que você se dê conta que todas elas são as versões que são utilizadas. Ok. Mas se você quer entender e quer sair da zona de conforto, eu preciso estar olhando para a palavra do meu pai, eu preciso estar mais próxima à palavra do meu pai. Então pega uma versão, que não é para falar desse. Que meu pai e minha mãe liam tal versão. Então, vamos lá, Joyce. Vamos lá. Porquanto Deus não nos concedeu um espírito de covardia, mas de poder, de amor e de equilíbrio. Amém. 2 Timóteo 1, 7. Tu sabe por que o espírito ali está escrito com letra minúscula? Porque é o nosso. Porque espírito. É o nosso espírito. Não é o espírito de Deus. Um espírito que é o espírito com letra maiúscula, que é o espírito dele. Amém. Ou seja, você tem aquele espírito com letra maiúscula, que é a sua capacitação, que vive em você. Aleluia. E é espírito de poder, amor e equilíbrio. Amém. Aleluia. Vamos para o intervalo. Sem Voltamos já! Olha, o intervalo foi o intervalo dos projetos! Foi, aleluia! Esse bloco é o bloco Fui. Fui. Porque ele é bem rápido sangue. Mas a ideia é a seguinte, amiga, é te inspirar. Já estou aqui sabendo de rumores que testemunhos viram. Vamos sair da zona de conforto. Se, por exemplo, para você é alguma atividade física, comece, não deixa parar. Se é a alimentação, alguns hábitos que precisam ser revisados, crie novas possibilidades. Pense aí no que é que está te algemando, que está te engessando, que está te deixando de viver uma vida inspirada. E você tem muitas possibilidades. Não é isso, meninas? Obrigada por vocês. Vamos experimentar um sorvete de graviola. Não deixa de ir para a igreja, hein? Tchau, paz. É o Cristo em casa.